人的Quiero comprender un papel de esta situación Enemigo, inimigo, omnipotente Olhos vendados, não nos desentes Entre ideologia pela porta do intis Mas acreditando no que nos diz Inocidade, tirar as respostas Onde é a verdade, sem respostas Fazes daqui, fazes daqui Yeah!
Estás buscando en el camino acá. Estás buscando en el camino acá.
sabe o que é o DDT?